chama num Eu vou ser advogada. Eu vou ser a melhor advogada do mundo inteiro. E aí? Oi, Chloe. Oi, pessoal. Estão fazendo o que aqui? Ué, nós marcamos antes do torneio. Temos que aproveitar agora, que ainda dá. Ah, é. Desculpem, eu tinha esquecido. O que está fazendo? Tava trabalhando a minha motivação. E descobriu qual é? Descobri. E vem cá, tem a ver com alguém em particular? Não. Descobri que a minha motivação é ser advogada. Ah, que ótimo. O grupo tá prestes a se desfazer. E você prefere se olhar no espelho ao invés de passar os últimos momentos com a gente? Não é verdade, não. Vocês sabem que são mais importante pra mim. Mas a verdade é que meus pais já decidiram o meu futuro. Mas você nunca quis ser advogada, Chloe. A gente te conhece. Eu preciso da minha motivação pra despertar meu poder no torneio. Então é melhor que eu aceite. Chloe, olha, se eu aprendi uma coisa esses dias, é que nós não podemos enganar a nós mesmos. E por que você enganava a si mesmo? Ah, por uma bobagem. Vamos deixar isso pra lá. Temos que ir. Senguns, eu apresento Cronan Sun e Cronan Yat. Elas são Cronex. Ah, muito prazer. Eu sou... Feng, eu sei. Eu vi você no futuro. As Cronex podem viajar no tempo e são nossas próximas rivais. Eu lamento dizer que vamos derrotar vocês. E todas nós também seremos derrotadas no Sendokai seguinte. O destino está escrito. Nós não podemos mudar. Não há esperança. Que gente mais alegre! Chloe. O quê? Para vencer as Cronex, vamos precisar de seu novo poder. A centelha Nusen. Já descobriu a sua motivação? Uhum. Tá. Mas lembre-se que se tentar liberá-la sem usar sua verdadeira motivação, pode ser destruída. E agora, os humanos contra as Cronex! Porque vi que você faria essa jogada. Ah, mas como? Assim. Kron, o centro. Cai das Cronex!
vamos mostrar do que nós somos capazes. Os humanos contra a Dagon! Estão usando sua capacidade de viajar no tempo! Foi quase! Ufa! Mas Kronex estavam prestes a marcar um Kai! Não adianta resistir. É inútil! Seja como for, elas sempre chegam. Precisamos do seu novo poder. Vamos, Chloe. Você vai ser a advogada. Chloe, para! Ser advogada não é a coisa mais importante para você. Você sabe que somos nós. Seus amigos. Mas eu vou perder vocês quando for pro internato. Ser advogada é o meu futuro. Então, não mude seus desejos. Tem que mudar o seu futuro. Desculpa. Não foi nada, eu... As Kronex querem encerrar o Sendogai. Não, no meu futuro. Centelha do Chloe! Você fez isso. Eu vi o futuro. E ele não era desse jeito. Talvez o destino não esteja pronto ainda. Então ainda há esperança. Obrigada por nos derrotar. Tchau, Tanpo! Sendo! Tchau, meus Senkuns. Se esses meninos importassem realmente, você não deixaria eles continuarem o torneio. Passou muito tempo, Lalith. O que você quer? Que você abandone a competição. Ou o Marechal não vai ter piedade quando invadirmos a Terra.
Os Zorn nunca tiveram piedade. Nem você. Mesmo que por um tempo tenha me feito acreditar que sim. Se resistir, a raça humana vai ser exterminada. Estou salvando vocês. Ah. Se essa é a sua decisão, aguente as consequências. Eu aguento. E agora volte para o seu amo. Talvez ele lhe dê um osso. Deixa pra lá. Ele é só um velho triste e sozinho. Os humanos venceram. Lalith perdeu sua credibilidade e o Marechal está inquieto. Viu? Tudo corre segundo o previsto. Ah, por acaso não sente o cheiro da vitória? Eu a vi no futuro. O destino está escrito. Direção, Ana Lúcia Menezes. Tradução, Lavínia Fernandes. Com as vozes de Valdir Santana, Gustavo Pereira, Laís Macedo, Mariana Torres, Rafael Rodrigo, Júlio Chaves, Marco Ribeiro, Marcelo Garcia, Daniel Ávila, Rodrigo Oliveira, Hélio